As imagens de circuito interno mostram quando os dois homens chegam de moto no posto. Se aproximam do frentista e fingem que vão abastecer. O carona anuncia o assalto, coloca as mãos no bolso do funcionário e vai embora com o comparsa. Os ladrões roubaram R$ 386 do frentista. Mostraram a arma para ele e disseram que se ele reagisse, eles atirariam. O assalto aconteceu por volta de 8 horas da noite, horário de movimento no posto de combustíveis. Esse roubo aconteceu no setor aeroporto em Goiânia. Em outros postos da capital, os frentistas reclamam da insegurança. O Jefferson já ficou na mira de um revólver. Eu estava atrás da bomba. Aí ele chegou por detrás, né? Pelas costas, eu estava atendendo o cliente, apontando a arma para mim e falando para poder já passar o dinheiro para ele. Aí eu não tinha como reagir, né? Peguei e passei o dinheiro para ele. Aí eu peguei, deitei no chão e eles pegaram e foram embora. A Dilan é atendente em uma loja de conveniências em um posto de combustíveis. Ela conta que foi assaltada em plena luz do dia. O homem armado e violento levou R$ 45 do caixa dela. Ele chegou, né, já pôs a arma em mim, pediu todo o dinheiro, né, me ameaçou e falou: se você sair, eu volto e te mato. Os funcionários dizem que se sentem impotentes diante da violência. Medo eu tenho, né, mas a gente tem que entregar na mão de Deus e a gente tem que trabalhar, né?